Bom, pessoal, para a gente finalizar então nossa aula de princípios, nós vamos falar os últimos três princípios: o princípio da competitividade, o princípio da obrigatoriedade e o princípio da adjudicação compulsória. O princípio da obrigatoriedade disciplina que é um dever do Estado, e quando eu digo Estado, é um dever da administração pública, direta e indireta, realizar e observar o procedimento licitatório. Isso está disciplinado lá no artigo 37, inciso 21, então vocês grifem, porque dispõe de uma obrigatoriedade, de um dever e não de uma faculdade. Então, realizar a licitação é a regra, é uma obrigação, é um dever do Estado, tá ok? Nós também temos o princípio da competitividade. O princípio da competitividade nada mais é do que é vedado à administração pública, dentro do instrumento convocatório, ou seja, dentro do edital ou do convite, quando se tratar da modalidade convite, admitir, prever, incluir ou tolerar atos no momento do edital, ali, condições estabelecidas previamente no edital, com cláusulas que vão frustrar ou restringir a competitividade. Porque o objetivo maior é a seleção da proposta mais vantajosa. E é claro, buscar a proposta mais vantajosa para a administração pública é garantir que haja um maior número de concorrentes, de participantes, de licitantes para aquele procedimento licitatório. Então, o princípio da competitividade nós também podemos observar no artigo 3º, parágrafo 1º, inciso 1 da Lei Geral de Licitações. Então, esse princípio ainda deve servir como um norte no momento das cláusulas do edital, para que de maneira que aumente aí o universo de competidores. Então, as cláusulas dos editais de licitação, elas devem garantir e objetivar um maior número de participantes e não restringir a participação, porque isso com certeza numa restrição de participação, numa restrição da competitividade, não garantirá a proposta mais vantajosa ou a melhor proposta para a administração pública, né? Então, esse é o princípio da competitividade. E por último, nós vamos tratar sobre o princípio da adjudicação compulsória. O princípio da adjudicação compulsória, ele na verdade significa dizer que o licitante que venceu a licitação, ele terá preferência, né, uma margem ali de preferência, uma posição preferencial no momento da celebração do contrato. Então, isso significa dizer que a administração pública, ela não está obrigada a realizar a contratação, a realizar a confecção de um contrato com aquele particular que venceu a licitação, né? O fato dele vencer a licitação não impõe, não obriga a administração pública a formalizar o contrato. Porém, caso haja interesse e conveniência, né, e da administração pública realizar o contrato para aquele objeto, aquele licitante que foi o vencedor daquele procedimento licitatório, ele vai estar numa posição preferencial em relação aos demais e provavelmente ele será contratado, tá ok? Então é essa posição preferencial que dispõe o licitante vencedor. Então ele deve ser escolhido para a celebração do contrato, não podendo ser esquecido pela administração pública em benefício de qualquer outro concorrente, exatamente porque ele tem essa posição preferencial no momento da contratação, da celebração do contrato. Lembrando sempre que a administração pública, que esse princípio da adjudicação compulsória, em que traz o licitante vencedor com essa posição de preferência, ou seja, ele deve ser contratado, não significa dizer que a administração pública deva obrigatoriamente contratar esse vencedor. É caso haja a conveniência e oportunidade em realizar a contratação daquele objeto, ela deve observar aquela licitação em que já tem um licitante vencedor e ele terá essa posição aí de preferência em relação aos demais. Então, não vai poder realizar um novo procedimento para contratar com aquele mesmo objeto, sendo que já tem uma licitação finalizada em que tem ali um vencedor esperando ser contratado,
Tá ok? Bom, se vocês tiverem alguma dúvida sobre os princípios inerentes à licitação, estes são os princípios. Qualquer dúvida, nós debateremos aí no, na no, nas nossas lives. Fiquem à vontade também para mandar as dúvidas via WhatsApp ou e-mail, tá ok? Eu fico à disposição de vocês. Até mais, pessoal!